Chegamos aqui na Praia da Figueira. Show. A gente vai correr com a Keno aqui porque tá... chove, para, chove, deu uma para. Chuva, galera. Cês, já vocês viram tudo. Aí algumas imagens. Vocês viram, né? Aquele barro vermelho. Agora chegamos. Sossego. Mas bem bonito aqui, ó. 360. Logo ali atrás tem um redário super gostoso ali, ó. Top. Pagamos aqui 130 o casal. Com direito a caiaque, stand-up e... pedalinho. Pedalinho. 30 minutos incluso. Beleza? Vamos descer lá para conhecer o resto. Ali, pega passeio de pedalinho, caiaque e stand-up, 30 minutos em curso. Tirolesa ali. E outras atrações também pagas daí a parte. Vamos lá? Vamos lá? O que, que nós vamos fazer primeiro? Caiaque. E pedalinho, por último que quer na água. Vamos, galera, lá. Olha o arco-íris ali atrás, Thaís. Ela tá parada pra foto. Mas olha o arco-íris. Pera, né? Show.
Olha que vida boa. Galera, olha que da hora essa árvore. Lá no meio. E vai espalhando tronco. Ah, tronco, mano? Como é que chama isso? Da galho? Hora, né? Não, raiz. Raiz, raiz não, né? Raiz suspenso em forma de galhos. Olha que da hora.